Começou um dia como qualquer outro. Estava escrito o que ia acontecer. Um cordeiro justo junto ao matadouro foi levado sem poder se defender. Estava eu ali a observar atrocidades que passou por me amar. Fome e sede teve, mas não recebeu o pão pra saciar o rei judeu. A multidão gritando, temos que matar. Levar o meu Jesus para o Gólgota. A dor maior ainda estava por vir. A natureza inteira começa a sentir. Os pregos que batiam eram redenção. Anunciava que chegava a salvação. Mas mesmo no madeiro desprezado foi. Se cumpre a profecia, o tempo chegou. Está chegando a hora. O mundo verá de novo brilhar a luz. Começará uma nova história. Em meio à escuridão chegará Jesus. Mas ao terceiro dia meu Jesus provou que Ele é maior, Ele ressuscitou. Derrotou o inferno, estremeceu o mundo. Encheu com sua glória, Ele é Senhor. A morte pôde interrompê-lo. Estava selado que Ele ia vencer. Nos deu a chance de chegar até o céu. Leão de Judá